NewLib é uma biblioteca C que foca também em dispositivos embarcados. É desenvolvido pela Red Hat. Dá até mesmo para saber de cara só pelo fato de estar hospedado no Sourceware com o logo da Red Hat. Apesar que começou na Signal Solution, a mesma empresa que criou o compilador Eggs, que era um fork do GCC, melhor que o GCC, não sei se você se lembra dessa história, mas vai estar nos vários sabores de Linux, Gentoo. Mas a Red Hat arrematou a Signal Solution e incorporaram as melhorias do Eggs e as correções de bugs ao GCC. Tornou-se toda uma equipe só, tanto do Eggs quanto do GCC. E é graças a isso que o GCC também é bom, viu? Todas as partes da biblioteca estão sob diferentes licenças livres. Link vai estar na descrição para quem quiser conferir. Ela pode ser compilada em vários processadores diferentes e pode funcionar em qualquer arquitetura, tendo algumas rotinas de baixo nível em adição. Bom, é mencionado em quase todos os sites de embarcados como a melhor opção para embarcados modestos. Inclusive é fortemente utilizado pela Atmel Studio. Em 2013, a NewLib passou a ser a biblioteca C padrão do Google Native Client SDK, ou simplesmente NASE. E no mesmo ano surgiu o seu derivado, a NewLib Nano, onde adicionaram alguns recursos e suportes maiores à família de MCU. Eu descobri que teve um cara que conseguiu utilizá-la somente utilizando o BusyBox, a NewLib e a LibGloss. Tem um cara também que está portando a NewLib para um novo sistema operacional chamado Jonah Dark, que é um fork do Harvey, e o Harvey um fork do Plan9. Esse sistema operacional é focado em desenvolvedores. Triste saber que Jonah Dark foi queimada viva aos 19 anos, que inclusive é o papel de parede do sistema operacional. Tem até mesmo uma galera do FreeBSD que faz contribuições para o NewLib enviando patches. Valeu aí galera do FreeBSD, vocês são sensacionais, viu? E é isso aí galera, esse é um vídeo rapidinho sobre o NewLib. Não teve muito o que eu falar, mas está aqui. Tentem conhecer as ferramentas e vejam os links na descrição, onde vocês vão encontrar inclusive o próprio Jonah Dark, tá bom? É isso aí, um abraço e falou!